Boa tarde, gente. Deixa eu te falar. E hoje é 28 de junho, tá? Hoje é domingo. Dá colher? Mais ou menos umas... Tá dando 2 horas da tarde. A gente tá aqui fazendo os bolos pra semana. E esse bolo de cenoura aqui, meu, é uma cenoura. São 2 ovos. 60 ml de óleo. 50 ml de água. 110 gramas de açúcar. 70 gramas de arroz cozido, 30 gramas de amido e 30 gramas de polvilho. Aí tem mais 100 gramas de creme de milho e 10 gramas de fermento. Mas e qualquer coisa que eu deixo a receita aqui pra vocês, tá? Eu vou mostrar aqui pra vocês. Aí, ó. Aqui a gente já bateu os líquidos no liquidificador. Aqui é o amido de milho. E agora só vai misturar e colocar na forma. Não. Esse aqui é amido junto com chocolate amargo. Que a gente já deixa assim, posicionado. Aí, ó. 100% de cacau. E o Heitor tá aqui, ó. Fazendo também, né? Tô com a mão na massa. Aí quando tiver assado aqui o bolo, eu vou mostrar pra vocês como o bolo fica. É uma delícia esse bolo, gente. É bom porque é uma forma de um bolo saudável, né? Porque não vai farinha de trigo, né? Não vai trigo. E é uma ótima opção pra quem quer comer, ter uma alimentação mais saudável. Não vai leite também. Ó, então tá aqui, ó. Querendo cortar. E o bolo fica assim. Vamos ver se tá fofinho, peraí. Vamos cortar esse aqui. Pega aí, Heitor. Experimente a primeira fatia. Ok, gente, ó. Fica fofinho, tá vendo? Mas esse bolo aqui, quem preparou foi meu esposo, tá? Mas eu já tinha preparado ele antes. Mas eu não colocava arroz. Eu não coloco arroz, mas ele coloca. Gente, curte, comenta aí, tá? Pra me ajudar. Beijos.